Temos duas frações, 1 um quarto e 5 sextos, e queremos reescrevê-las de modo a terem o mesmo denominador e com números inteiros nos numeradores. Que números poderíamos usar como denominador? Então, aqui temos as nossas frações, 1 um quarto e 5 sextos, e queremos reescrevê-las de modo a terem o mesmo novo denominador. Então, temos um 4 e um 6 nos denominadores, e podemos colocar algo novo. Talvez um 5, poderíamos dizer: vamos alterar ambas as frações para terem 5 no denominador. Seria correto? A resposta é não. Temos de escolher um múltiplo de 4 e de 6. Um múltiplo, um número que se pode obter multiplicando algo por 4. Então, por exemplo, os múltiplos de 4 seriam: 4 vezes 1 é 4, 4 vezes 2 é 8, 4 vezes 3 é 12 e assim sucessivamente. Estes são os múltiplos de 4. E vamos parar aqui e ver por que temos de escolher um múltiplo de 4 e 6, porque não podemos simplesmente escolher um número qualquer, mas porque temos de escolher um múltiplo dos nossos denominadores. Estamos a falar da fração 1 um quarto. Poderíamos olhar para qualquer uma, mas vamos olhar para 1 um quarto. Aqui temos uma figura mostrando quartos. E para mostrar 1 um quarto, pintamos uma destas quatro partes de igual tamanho. Bom, talvez quero alterar isto e quero dizer que quero 2. Quero 2 no numerador. Então, para ter 2 no numerador, terei que dividir este quarto aqui em duas partes. Agora tenho duas partes pintadas. Então, posso dizer que isto é uma, duas, duas de uma, duas, três, quatro, cinco partes? Não é dois quintos, porque estas não são partes todas iguais. Então, se dividir este quarto ao meio, tenho que dividir todos ao meio. O que estou a fazer é duplicar a quantidade de partes. Então, agora, isto são duas partes. Isto são duas. E isto são duas porque precisamos de partes iguais. Então, agora, esta é uma, duas partes de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito partes de igual tamanho. Então temos 2 oitavos. E podem ver, 8 é múltiplo de 4. Uma vez que multiplicamos por 2, o que fizemos foi multiplicar cada uma das partes por 2. E também multiplicamos o numerador por 2, porque isto também estava a dobrar. A quantidade de partes pintadas duplicou quando a quantidade total de partes duplicou. E não tínhamos de fazer apenas com o 2. Poderíamos ter feito de modo a obter qualquer múltiplo de 4. Podemos fazer mais um exemplo. Mais uma vez, vamos pintar um quarto. Uma das quatro partes. E talvez desta vez partir isto em três partes de igual tamanho. Então, para ter um novo numerador de 3, e estas deveriam ter o mesmo tamanho, aqui está um numerador de 3 ainda não podemos escrever o denominador uma vez que não temos partes de igual tamanho então para ter partes de igual tamanho precisamos de dividir cada um destes quartos em três estamos a triplicar a totalidade das partes então agora temos três partes pintadas de um total de uma duas três quatro cinco seis sete 8, 9, 10, 11, 12, de um total de 12. E poderia ter chegado a essa conclusão sem sequer as ter contado, porque sabia que desta vez triplicámos. Multiplicámos o denominador inicial por 3. Triplicámos e também multiplicámos o numerador por 3. Então, estes são os múltiplos: 8, 12 e assim sucessivamente. Estes são os denominadores que conseguimos obter. Multiplicando algo pelo nosso denominador inicial, da mesma forma que multiplicamos o número total de partes que tínhamos inicialmente. E mais uma vez, isto já é muito evidente. 1 um quarto e 2 oitavos e 3 dozeavos todas representam a mesma quantidade. Quer tenhamos 1 um quarto, a fração original, 2 oitavos, 3 dozeavos são equivalentes. Todas representam a mesma quantidade. São apenas formas diferentes de escrever o mesmo número. De volta à nossa questão inicial: que denominadores podemos usar em vez dos quartos e dos sextos? Bom, sabemos que temos que usar múltiplos. Então vamos olhar para os múltiplos. Para o 4, já vimos alguns destes. O primeiro múltiplo de 4 é 4 vezes 1, que é 4. O segundo múltiplo de 4 é 8. 4 vezes 2 é 8. Então, poderíamos dividir os nossos quartos em metades e obter oitavos. Ou poderíamos dizer 4 vezes 3 é 12, e já mostramos isso quando dividimos os nossos quartos, cada quarto, em três partes iguais. Ou poderíamos fazer 4 vezes 4, que é 16. 4 vezes 5, é 20. 4 vezes 6, é 24, e assim sucessivamente. Vou parar no 24 porque olhei para as opções de resposta e vi que o maior valor possível de resposta é 24. Então já não preciso escrever múltiplos maiores. Existem muitos, muitos, muitos mais múltiplos de 4, mas não precisamos de escrever porque o número maior que vamos ter que considerar é 24. Vamos fazer agora o mesmo para o 6. Poderíamos deixar o nosso 6 sozinho, 6 vezes 1, e manter seis partes. Ou poderíamos duplicar o nosso 6. 6 vezes 2 seria 12. Se duplicássemos as partes, teríamos 12 partes. Poderíamos dizer 6 vezes 3, que é 18, ou 6 vezes 4. Poderíamos dividir cada um dos sextos em 4 partes e teríamos 6 vezes 4, o que é 24 ou 24 avos, e assim sucessivamente. Mais uma vez, vou parar no 24. Uma vez que é o maior número que temos que considerar. Então, olhando para as opções de resposta, que números poderíamos usar no denominador? Poderíamos usar 8? Vamos olhar para estas listas. 8 é um múltiplo de 4. Então, sem qualquer dúvida, poderíamos dividir quartos em oitavos, mas 8 não é um múltiplo de 6. Então não podemos dividir sextos em oitavos. Então, 8 não pode ser o denominador de ambas as frações. E o 12? 12, podemos ver, é um múltiplo de 4 e já o mostramos, já o desenhamos, e 12 é um múltiplo de 6. Poderíamos dividir os nossos sextos em duas partes iguais e teríamos 12 avos. Então, 12 funciona. 12 é denominador. É um denominador comum para quartos e sextos. 18. 18 está aqui nos sextos. Poderíamos dividir sextos em 18, porque 18 é um múltiplo de 6, mas não é um múltiplo de 4. Então, eliminamos o 18. 18 não é denominador comum. E 24? Devem lembrar-se: foi o último número que escrevemos em ambos. Então, sim, 24 poderia ser um denominador para quartos e sextos. Então, poderíamos usar 12 ou 24. E existem muitos mais números que também poderíamos usar como denominadores comuns. Mas destas opções, poderíamos usar 12 ou 24 como um denominador comum de quartos e sextos. E só uma nota: muitas vezes as pessoas gostam de usar o número mais pequeno, o menor denominador comum, o que neste caso é 12. E faz todo o sentido uma vez que é mais fácil fazer cálculos com números menores. Mas não temos que necessariamente usar o mais pequeno. Poderíamos usar 12 avos ou 24 avos ou outras opções. Mas, mais uma vez, 12 avos é provavelmente o mais simples para trabalhar, porque geralmente é mais fácil trabalhar com números menores. Mas neste problema, os denominadores comuns que poderíamos usar destas opções, para quartos e sextos, são 12 e 24.